Fala, galera! Uma boa tarde aqui, Elias, diretamente de Antofagasta, Chile, para vocês! Como vocês estão, meus queridos inscritos, minha querida audiência? Espero que todos estejam bem. Pessoal, o seguinte... Eu normalmente não faço vídeos de domingo, faço vídeos de segunda a sábado, todos os dias, um ou mais vídeos por dia, dependendo do que acontece no dia, dependendo se há matérias interessantes para trazer para vocês, porque também não vou ficar poluindo aí os meus vídeos e também poluindo o tempo de vocês com matérias que não tem nada a ver, que não tem nenhum tipo de importância ou relevância, só mesmo para ficar enchendo linguiça. Este não é o tipo de pessoa que eu sou, muito menos o tipo de profissional ou youtuber na parte de games, tá? Então, assim, galera, vamos de uma vez por todas colocar... Ou assim, mas não uma pá, mas vamos colocar assim uma tratorada de cal em cima desse assunto enfadonho que insistem em fazer uma falácia horrenda que o Xbox Series S vai atrapalhar a próxima geração, tá? Então eu vou entrar com os argumentos aqui, que depois eu quero que alguém, se quiser, tente derrubar estes meus argumentos aqui na seção de comentários, ou se você tiver algum vídeo de alguém que manje de codificação falando o contrário, por favor, poste aqui e vamos lá debater juntos o assunto. Eu até marco com outro youtuber que tiver uma opinião contrária, inclusive um debate técnico para nós falarmos sobre esse assunto. Vamos lá, galera! A falácia do Series S é a seguinte, que por ele ser um console inferior tecnicamente ao Xbox Series X em alguns aspectos, em algumas das suas especificações, e também inferior em algumas especificações ao PlayStation 5, que ele atrapalharia a próxima geração e também os desenvolvedores no desenvolvimento de jogos. Tá, vamos lá. Isso é uma besteira de um tamanho tão gigantesco, mas tão dantesco assim, que parece que eu tô jogando Shadow of the Colossus e essa falácia é um Colossi e eu sou aquele molequinho de 1,50 m que tem que matar o Colossi com aquele graveto nos pontos certos. Mas vamos lá. Derrubar o Colossi da mentira e da falácia, e principalmente o da desinformação. Galera, primeiro argumento, jogos são códigos. Jogos são códigos. Todas essas imagens bonitas que vocês estão vendo, movimentos, músicas, texturas, fumacinhas, efeitos de luz, efeitos de som, efeitos de do tiro, a iluminação que tá aparecendo aqui na direita das armas no chão, o reflexo na armadura, tudo o que vocês estão vendo são códigos, tá bom? Um desenvolvedor, quando ele vai fazer um jogo como, por exemplo, o Gears of War, ele, lá naquele super PCzão de desenvolvedor dele, lá no dev kit dele, o cara tá metendo os códigos no talo, no máximo. O cara tá desenvolvendo aquilo ali no máximo que o computador dele consegue produzir. Então, todas as texturas, todos os brilhos, todos os... Cada peça é pensada, cada coisinha que acontece no jogo é pensado, são milhões ou bilhões de códigos, dependendo do tamanho do jogo, dependendo das texturas, de tudo o que vai acontecer no jogo, tá? Então, eles colocam isso ali no total. Só que dependendo da plataforma, eles vão usando uns arquivos sim, outros arquivos não, dependendo da plataforma, porque quem codifica, quem conhece um mínimo de codificação de jogos ou de softwares ou de qualquer coisa,
sabe que você pode meter em arquivos, pode colocar em arquivos todo e qualquer textura que você quiser e programar para que esses arquivos sejam acessados por aquele computador, que um videogame não deixa de ser um tipo de computador totalmente dedicado a rodar os jogos, mas não deixa de ser um computador. Eles projetam esse jogo, esses códigos, esses softwares para serem abertos por computadores em diferentes capacidades, em diferentes versões. Se não, o Windows, por exemplo, que é um sistema operacional, ou o macOS, que é um sistema operacional, e também são códigos, não rodariam em computadores diferentes. Você tanto pode ter um Windows 10 rodando em um computador com, vamos dizer assim, um Pentium i3, como você pode ter um i7 parrudíssimo com 32 GB de RAM, com um monte de coisa, com 64, com 128, não interessa quanto de RAM você conseguir jogar. Mas o Windows vai rodar do mesmo jeito. É óbvio que com as capacidades gráficas diminuídas ou aumentadas conforme o poder do seu hardware. E a mesma coisa acontece com os jogos. Vamos pegar um jogo, por exemplo, que vai entrar já na terceira geração que esse jogo vai cruzar, tá? Que, assim, pelo menos até agora que eu sei, é a terceira geração. Ele saiu no Play 3, vamos ver aqui. Tá no Play 3, aí já saiu como cross-gen pro Play 4 e pro Xbox. E aí depois, agora parece que vai ter uma versão ainda melhorada aí para o Play 5. O Grand Theft Auto 5, o Grand Theft Auto GTA 5. O GTA 5, ele saiu para o PlayStation 3 e saiu com uma versão muito melhorada para o Xbox One e também para o PlayStation 5 e vai sair para o Xbox Series X, para o Series S e também para o PlayStation 5, PlayStation 4 antes, tá? Falei errado. E vai ter aí. Só que nesse meio tempo, quem tem os PCs parrudões, tá? Que podem jogar o GTA V cheio de modes nele, vocês têm modes aí que nem o PlayStation 5 e nem o Xbox Series X são capazes de alcançar para a próxima geração, de tão fortes que alguns PCs são. E é o mesmo jogo. E o que que acontece nesses casos? Simplesmente os modders, né, o pessoal que fazem os mods para esse jogo, eles colocam a liberação desses arquivos novos, de novas texturas de luz, de novas tecnologias de sombra, de novas melhorias gráficas, de novas texturas, tudo na codificação do jogo. Então, esse jogo, para aquele tipo de PC que roda aquele tipo de textura, que tem a capacidade de rodar todas essas mudanças que os modders colocam, já se adapta e o mesmo jogo fica ali com os mods muito mais bonito, muito mais elegante, de uma maneira muito mais refinada. Então, o mesmo jogo, ele pode ser lançado tanto para PlayStation 5, quanto para o Series S, quanto para o Series X, e ele rodando com os arquivos sendo liberados para cada hardware que tiver a capacidade de liberar aqueles arquivos que estão compactados em pastas. Ou seja, os jogos que são códigos, que também tem milhões e milhões de pastas dentro, essas pastas vão sendo abertas conforme a capacidade de cada um console. Como, por exemplo, vamos dizer aqui, a arquitetura de alta velocidade do Xbox, tá? Em contrapartida, o PlayStation 5, ele tem o Super SSD. Então, as velocidades de abertura, vamos dizer assim, de um jogo que já vai sair para os dois, o Assassin's Creed Valhalla, vão ser diferentes tanto para o Xbox
quanto também para o PlayStation 5, e não importando se você estará no Series X ou no Series S, a velocidade será praticamente a mesma entre o Xbox Series X e o Series S. Pode ser que abra um pouquinho mais lento no Series S, apesar que tem arquitetura de alta velocidade, o mesmo processador, as mesmas coisas, e o SSD é o mesmo entre os dois. Então a diferença vai estar mais entre PlayStation e Xboxes. Só que os jogos, mesmo no PlayStation, que virtualmente, ou pelo menos tecnicamente falando, é mais fraco que o Xbox, tá? Ele é mais fraco que o Xbox, se você for debulhar ali. Ele não vai atrapalhar a geração, ele não vai segurar a geração para os gráficos menores dele, para a capacidade menor gráfica dele, tá? Então isso é uma besteira, isso é uma falácia de falar que ou o Xbox Series S, ou o PlayStation 5, ou sei lá, a porcaria do Google Stadia, qualquer um aí vai segurar a geração, vai ficar atrapalhando a geração, ou que os criadores de jogos, os desenvolvedores, terão de diminuir a capacidade dos jogos para acomodar os consoles mais fracos. Isso é uma idiotice tremenda. Por exemplo, eu posso fazer um jogo, um vídeo de YouTube para rodar em 60 FPS ou em até mais FPS conforme o meu computador. Porém, entretanto, todavia, de qualquer maneira, no momento de você assistir, se as configurações do seu computador não comportar um monitor de 60 FPS, ou se a sua internet não for rápida o bastante, você não vai conseguir rodar de maneira satisfatória esse mesmo vídeo de maneira tal a estar em 60 FPS e rodando de uma maneira suave. Isso depende muito do que você pode fazer aí. Você pode rodar esse mesmo vídeo meu, que eu coloco aí em tipo Ultra HD, vai em Super HD aí, em Full HD. Você pode rodar ele em 720, você pode rodar ele em 480, você pode rodar ele em 360. E a mesma coisa acontece com os jogos. Dependendo do seu console, dependendo do hardware aonde você joga, você vai liberando os arquivos que estão aí dentro, tá? Isso daí é ponto passivo e é uma idiotice, uma desonestidade imensa você falar o contrário disso. E eu desafio qualquer um a vir aqui provar o contrário para mim. Eu desafio. Você pode sim pegar e colocar o jogo para rodar em qualquer um hardware, só que esse jogo só vai liberar os arquivos que forem compatíveis com aquele hardware, por causa da mensuração de desempenho. Ele tem que manter uma média de desempenho para poder rodar de maneira satisfatória. E isso pode ser programado pelo desenvolvedor de maneira tal a colocar que, se o jogo ficar com o seu desempenho comprometido por causa de queda de frame rate ou alguma coisa, ele simplesmente diminui o frame rate e o desempenho do jogo continua rodando a mesma coisa, tá? Então, espero ter sido esclarecedor para vocês. Eu fui o mais simples possível. Agora vocês sabem que esses jogos são todos códigos, e esses códigos ficam dentro de pastas de arquivos, e essas pastas de arquivos, elas são abertas conforme a necessidade e conforme a potência de cada um hardware, tá bom? Então é isso, galera. Se vocês gostaram desse vídeo, por favor, comentem, compartilhem. Não deixem de se inscrever no meu canal e ativarem o sininho de notificações. É isso aí, galera. Até segunda-feira com mais vídeos. E Elias, out!